Uma belíssima casa abandonada e ocupada por moradores de rua transformaram o local num verdadeiro lixão. Está desse jeito há muito tempo. O mato tomou conta ali, infiltração na laje. Uma casa bem bacana, mas acabou estragando devido ao abandono. Tem lareira, garagem nos fundos do terreno. Uma porta pantográfica bem bacana aí na frente. Lareira de tijolo à vista. Ainda ficou aí um sofá. Aquelas mesinhas de centro. As folhas da janela arrancadas, quebradas. Lareira bem bonita. Ficou um verdadeiro lixão aqui dentro. Aqui, ó, um balcão de bloco, bem rústico, dividindo aí a sala. 2 janelões aí na sala. Uma casa bem grande, pessoal. Vocês vão gostar de conhecer. Deve ter muita telha quebrada aí, porque a laje toda tá infiltrando, ó. Não tem mais fiação. As tomadas tudo sem fios. Olha a antiguidade aí, ó. Os armários como é que são. Aqui a cozinha. Aqueles azulejos amarelinho, bem antigo. E aqui, ó, o estado que ficou aí, esses armários embutidos. A casa ficou um bagaço. Aqui uma areazinha, tanquezinho daqueles de revestido de azulejo. A cozinha já dá acesso para os quartos. Olha só como é que ficou aqui. Outro armário embutido. Acabou se soltando ali devido à umidade. Pelo estado que você está vendo aí, percebe-se muito tempo que
foi abandonada. Então ali da sala, corredor, acesso aqui para os quartos. Aqui, janela do quarto. Roupeiros embutidos, sem portas. Aqui outro quarto. E aí você nota a quantidade de isqueiros aí, ó. Pessoas que passaram tempos morando aqui, moradores de rua. Olha o estado que deixaram. Ficou só lixo, pessoal. Aqui, banheiro. Você vê aí a cor da pia. Aquelas pias bem antigas, né? Tanto a pia como o vaso. Nem se acha mais dessa cor. Aqui o box, todo ele de tijolo, ó. Bem bacana esse box. Azulejo antigo mesmo. Aí, quebraram para tirar o registro de metal. Aqui, ó, tudo estufado aí, onde eram os armários. Aqui outro quarto. Lata queimada, ó, que usaram aí para cozinhar. Colchão. Aqui é uma suíte. Cama de tijolo tinha aí, ó. Aqui, ó. Provavelmente era um roupeiro aqui dentro. Ali o telhado. Era casa com laje com telha 6 milímetros.
Campeiro apodreceu. A lâmpada aqui, ó. O suporte onde ficava a lâmpada. E aqui o banheiro do quarto. Quebraram aí para poder chegar. Não sei o que é isso aqui. Um armáriozinho. Acabou desmontando aí. Ali ainda ficou um sabonete da última vez que usaram o chuveiro aqui. Quebraram também para tirar o registro. Janelinhas, ó. Então tá aí. Quarto. Aqui tudo indica que era o quarto do casal. Uma suíte. Agora ali, vamos ver a garagem. Tanquezinho, ó. E uma caixa com medidor de luz nos fundos do terreno. Só se era outra família que morava aqui. Cabo de internet ainda, ó, de fibra. E uma cama de solteiro. Churrasqueira com fogão campeiro. E aqui improvisaram uma cama, ó. Alguém usava esse espaço aqui para dormir. Até queimaram coisas lá na parede, ó. Olha só.
Ficou detonado, pessoal. Muitas gavetas aí. Telhado já faltando telha, quase caindo porque deve estar tudo podre aí. Ainda mais que é feito aí, ó, com moeirão. Aquelas escoras de eucalipto. Aqui outro banheiro. Aquelas caixas acopladas que tinha antigamente, ó. Acabaram desistindo e botando a caixa externa. Ficou só o roupeiro aí, as portas. Ali tem mais duas peças. Aqui, ó. Almofada. Aqui os cabides. Essa cadeira aí eu achei legal, ó. Também entupida de entulho. Cabide de madeira. Aqueles rolinho de lã. E alguém costurava aqui, ó. Fazia roupa de lã. Estavam fazendo aí. Ali tem mais rolo de lã. Aqui, ó. Aqui é forrinho de PVC. Se era tudo com forrinho de PVC, devem ter roubado. Mas eu acho que não, ali, ó. Era assim mesmo. São essas duas peças com forrinho de PVC. Virou um matagal aí, pessoal.
Aí é a entrada lá do portão até aqui os fundos da casa. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Mais um local abandonado. Aqui, ó. Alguns livros. Então é isso aí. Se gostou, compartilhe, se inscreva aí no canal. E valeu! Até a próxima!